Paz seja convosco, amém? Vamos colocar de pé, está falando com Deus nesta hora. E antes de estar falando com Deus, eu gostaria de deixar com vocês alguns versículos do Salmo 118. Está escrito assim, Salmo 118, a partir do versículo 14. O Senhor é a minha força e o meu cântico, porque Ele me salvou. Nas tendas dos justos, a voz de júbilo e de salvação. A destra do Senhor faz proezas. A destra do Senhor se exalta. E a destra do Senhor, ela faz proezas. Amém? Esse é o nosso Deus. Vamos falar com Deus nessa hora. Vamos fechar nossos olhos. Vamos falar com Deus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, Deus poderoso e Deus forte, no nome do Teu Filho Jesus Cristo, nós nos colocamos diante da Tua presença, Senhor amado. Deus, prontos para estarmos celebrando, Senhor amado, Senhor amado, a existência da EFQ, do Evangelho Quadrangular, Pai, Igreja do Evangelho Quadrangular, aqui no bairro Glória, Senhor amado. Deus, esses 35 anos, nós estamos, Pai amado, celebrando alegres, Pai querido, porque sabemos que contigo, Pai, nós estamos realizando, fazendo proezas, Pai amado, porque o Senhor é conosco, Pai amado. O Senhor tem estado conosco. Nós te exaltamos, Pai amado. Louvamos ao Senhor, Pai amado, por essas vidas, Pai amado, por essas almas que o Senhor alcançou para o Teu santo reino. Nós louvamos ao Senhor, damos glórias, Pai amado, de todo o coração. Não só hoje, mas sempre, sempre que assim seja. Amém e amém. Vire para o seu irmão, diga para ele, olha, uma boa noite. Aleluia.